Gabriela tem 4 anos de idade. Seus pais, José Fernando Franco e Saila Furtado Batista. Gabriela está representando Esmeralda. São as pedras preciosas que a gente encontra no meio ambiente. A esmeralda é a variedade mais nobre do mineral berilo. É apreciada como gema e o preço por quilate a coloca entre as pedras mais valiosas do mundo, perdendo algum valor frequentemente devido às inclusões que ocorrem em todas as esmeraldas. As inclusões, porém, são úteis na identificação da gema e não podem indicar sua procedência. Atenção, professora Michele. A esmeralda é transparente ou opaca, sendo as variedades mais preciosas transparentes. As principais jazigas de esmeralda são colombianas, mas podem ser encontradas também aqui no Brasil. Na Serra da Carnaíba, na Bahia, em Itabira, em Minas Gerais, e em Campos Verdes, em Goiás. E agora com vocês, em sua apresentação individual, a candidata Mirella! Ela é um anjo, ela é o amor que eu tanto quero. Me fez viver um sonho lindo, sentimento verdadeiro. Ela é um anjo, raio de luz que me guiava. É a mulher que eu esperava, joia rara esmeralda. É isso aí, né? Cadê a torcida da Mirella?